Um, dois, três. Oh, Rosa, esta merda não pega, cara. Oh, filha da puta. Mas isto não dá. Oh, filha, puxa o fio. É teu pai que me puxar esta merda, não vai. Puxa, caralho. Oh, Rosa, não vai. Não seja, ó. Já não posso coisar mais. Mas vai puxando. Não vai, Rosa. Não vai ligar. E não liga. Atenta novamente, vá. Ó, vá. 1, 2, 3. Agora agarra logo a ponta, na outra ponta. Oh, Rosa, não vai. Vai, agarra tudo. Não deixas a ponta, vai a meio. Assim, continua. Oh, eu vou para trás, pá. Mas tenta outra vez, sempre. Oh, Rosa. Esta merda. Ai! Esta merda não liga, Rosa. Isto te encolhe em vez de me coisar. Oh, filha, que este faça? Eu estou a puxar. Ai, o caralho. Oh, Rosa. Esta merda pega ou não? Olha, a gente tem que aspirar, não sei de nada. Esta merda deve estar estragada, cara. Oh, filha, se está estragada. Isto não pega.